Oi, parceiro, parceiro do YouTube, beleza? Já não é inscrito ou inscrito no meu canal, aproveita e se inscreva no canal. E dá pra passar um cardinho que você encontra no canal, um cardinho que você no meu canal, um cardinho de 13 vídeos. Então vamos para o vídeo de hoje, que é um dia extremamente técnico. Vamos lá, só. Haná. Tu. Se. Ne. Tas. Deixa eu botar tudo certo, como aqui, tá? Certo, certo. Só tinha a câmera. Ó. Só. Diosa. Diosa. Hala. Paz. Algo. Aho. Yo. Agora vamos lá. Trocou agora. Agora, para tirar o quadril, vamos lá. Agora. Ficou perna, cobrou perna, ficou perna agora. Vamos lá, pessoal. Ficou, um oblíquo. Pessoal, perna. Tu. C. Né? No cabelo sai esquerdo, no cabelo sai esquerdo pro joelho. Tá. Deixa eu colocar o seu ombro. Só. Hana. Show. Agora juntou perna agora. Agora não. Não. Agora falou um gol ombro, um gol esquerdo, vamos lá, vai. Um gol esquerdo, isso. Ha, tu, se, ne, tas, go, arroio, direita. Ha, tu, se, ne, tas. Go, aho, yo, show. Agora, engachou. Agora sentou. Vou fazer.
Sinto alongou, no costa. Show com a perna, boa perna só, vamos lá, vai com a perna, isso, dobro a perna. Ha, tu, se, ne, tas, tas, ngo, ngo, ho, yo. Chogro, what is ko? Na, tu, se, ne, tas, tas, ko, ngo, ho, yo. Isso aí. Pessoal, chico. Que não foram cabeça. Essa chama tu, né? Das, das, go, go, ho, yo. Isso aí, pessoal. Agora do perna. Perna toda. Engrenou. Outro lado. Hana, tu, se, ne, das, das, go, go, aho, yo. Outro lado agora. Hana, tu, se, ne, das, das, go, go, aho, yo. Show. Agora, o boleto. Agora vamos lá, pessoal. Hana, tu, se, ne, tas, tas, go, go, aho, yo. Hana, tu, se, ne, tas, tas, go, go, aho, yo. Show. Agora vamos lá, pessoal. Agora dobrou. Ah, um quadrão, um quadrão agora. Ó. Ó. Vamos lá. É o quadrão. Hana, tu, se, ne, tas, tas, go, go, ho, yo. Tô lá agora. Olha só. Hana, tu, se, ne, tas, tas, go, go, ho, yo. Pronto, acabou. Agora vamos lá. Deitou. Pessoal. Agora que ficou. Ficou, pai, viu? Cadê o sangue? Esticou. Hana, tu, se, ne, tas, tas, go, go, aho, e yo. Ponte. Pronto. Ponte agora. Hana, tu, se, ne, tas, tas, go, go, aho, e yo. Isso. Isso é muito grande, não. Agora juntou o quadril, juntar as costas com a coxa, vamos lá. Agora
Uma, duas, se, ne, tas, tas, yo, yo, ho, yo, hana, tu, se, ne, nas, tas, yo, yo, ho, yo, plan, hana, tu, se, ne, tas, tas, yo, yo, ho, yo, show. Bora, um adeus. Hana, tu, se, ne, tas, tas, go, go, aho, yo, hana, tu, se, ne, tas, tas, go, go, aho, yo, tu, ano, hana, tu, se, ne, tas, go, go, aho, yo, hana, tu, se, ne, tas, go, go, aho, yo, yamato. Agora é ponte. Não, agora é. Agora é. Agora é. Agora é exercício de. Exercício de alongamento. Vamos lá, vai. Ó, pessoal. Alongamento. Alongamento. Hana, tu, se, ne, tas, tas, go, go, aho, yo, hana, tu, se, ne, tas, tas, go, go, aho, yo, do lado. Pessoal. Chico. Hana, tu, se, ne, tas, tas, yo, go, aho, yo. Hana, tu, se, ne, tas, tas, go, go, aho, yo. Tá do lado. Hana, tu, se, ne, tas, tas, go, go, aho, yo. Hana, tu, se, ne, tas, tas, go, go, aho, yo. Show. Agora vamos treinar o agachamento. Vamos lá, vai. Vai, pessoal, agachamento agora, vamos lá. Vamos lá. Quero ajeitar aqui a minha boa. Aumenta agora. Vamos lá. Hana, tu, se, ne, tas, tas, go, go, aho, yo, hana, tu, se, ne, tas, tas, go, aho, yo. Vamos juntar a perna, a perna no ombro, pessoal, a ombro, hana, tu, se, ne, tas, tas, tu, go, aho, yo. Pronto, agora cochoeirando o pulso, hana, tu, se, ne, tas, tas, go, go, aho, yo, lado, hana, tu, se, ne, tas, tas, go, go, aho, yo. Agora, cheirando o bumbo, hana, tu, se, ne, tas, tas, go, go, aho, yo. Isso aí, pessoal. Coloca só chutando, vamos lá, vai. Chutando, sem chutras, vamos lá. Chutras, vamos lá. Na, tu, se, ne, tas, tas, do, go, aho, yo. Na, tu, se, ne, tas,
Para no quadro de ver. Ana, tu, se, nem, das, das, do, do, aho, do, ana, do, tre, nem, as, as, do, do, hop. E para trás. Ana, do, tre, nem, das, das, do, do, hop, eu. Agora é bom, faz embora. Poxa, nem alguma, vai. Ana, tu, se, nem, das, das, do, do, ho, trio, ana, tu, se, nem, das, das, do, do, ho, do, ana, tu, se, nem, das, das, do, do, ho, do, ana, tu, se, nem, das, das, do, do, ho, do, ana, tu, se, nem, go, tentando liberar e depois é depois é o é, é o é o outro lá, esqueci o nome. Vamos lá, pessoal, os últimos exercícios aqui. Três sets de só no braço, vamos lá. Só. Ó. Sim, tchá. E tchá. Haná. Jô. Sê. Né. Taz. Taz. Ngô. Ngô. Arrô. Rio. Uma, duas. Uma série. Segunda série. Vamos lá, vai. Sim, tchá. Ana, tu, se, ne, das, das, ngô, ngô, ahô, nhô. Terceira série, última. Vamos lá. Se, já. Ana, tu, se, ne, das. Das, go, aho, yo. Agora flexão de braço. Ah, duas séries. Vamos lá. Pessoal, duas séries. Vamos lá. Seis, já. Hana. Sudo. Se. Ne. Tras. Taz. Ego. Ego. Arro. Yo. Segunda série. Último. Hana. Taz. Ego. Arro. Yo. Pronto, acabou. Pessoal, espera aí. Vou botar a câmera aqui. Pessoal do YouTube, se não inscreve no canal, se inscreva. No meu canal, deixa eu aqui, like e...
descontando da faculdade contra Covid-19. Essa máscara. E também nós esteja tomando os cuidados. E força, raça, União Brasil. Até mais, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau.